A Força Aérea Brasileira, FAB, lamenta informar o falecimento dos dois militares que estavam a bordo da aeronave T-25 Universal da Academia da Força Aérea AFA, acidentada na tarde desta sexta-feira, dia 4, em Santa Catarina e localizada no final da manhã de sábado, dia 5. Os tripulantes realizavam um voo de treinamento. O comando da aeronáutica expressa suas condolências. E ressalta que está prestando todo apoio aos familiares neste momento de pesar. Também informa que investigará o acidente. Da Rede Nacional de Rádio em Brasília, Vladimir Filipim.